daremos início à cerimônia de posse dos vereadores, prefeito e vice-prefeito no pleito de 2 de outubro de 2016. Destaco a presença das autoridades e ex-vereadores. Luiz Carlos Martins, secretário de Desenvolvimento Econômico. Jorge Luiz Garrido Amaral, secretário da Fazenda. Carlos Eduardo dos Santos Monteiro, secretário da Administração. Sílvia Valota, secretária da Saúde. Catarina Segerem, secretária do Desenvolvimento Social e Familiar. Padre João Paulo Espanholo. Padre Rafael Fabiano. Capitão Adriano Daniel, coordenador operacional interino do 24º Batalhão da Polícia Militar do Interior. Fernando Luciano Garzão, presidente do Rotary Club de Aguaí. Luísa Inês Teixeira Fernandes Martins Marrique, presidente da CIA. Wagner Gorcos, da equipe de transição. Valério Braido Neto, secretário de Negócios Jurídicos. Coronel Carlos Eduardo dos Santos Monteiro, secretário de Administração. Valmir Vaz Martins, superintendente regional do DETRAN. José Maria Bortolucci Lobo, ex-prefeito municipal. Ex-vereador Dr. Wilson Correia Silva. José Carlos dos Reis, venerável mestre da loja maçônica, Major Braga. Seminarista Guilherme Marrique. Ex-vereador e presidente da Câmara, Norival Bonaretti. Ex-vereador e presidente da Câmara, João Batista de Oliveira. Flávio Mamede, ex-vice-prefeito municipal e presidente do DEM. Convido o senhor Luiz Gonzaga dos Santos, vereador mais votado nas eleições de 2016, para presidir a sessão solene. Convido para ocuparem seus lugares no plenário os vereadores eleitos e legalmente diplomados, senhores Benedito Donizete Martins da Silva, Carlos José dos Santos, Celso Augusto Castelo de Moraes, Edilson Ricardo Ferreira Guinã, Edmundo Marte Gonzalez Júnior, Igor Porte, José Lázaro Pereira de Oliveira, Ruan Landiva Espogino, Luiz Antônio Milanês, Odair Costa da Silva. Paulo César Gandolfi Ienon. Sérgio Luiz de Alcântara Martucci. Convido para ocupar o lugar à mesa principal o prefeito eleito e legalmente diplomado, o senhor José Alexandre Pereira de Araújo. Convido para ocupar o lugar na mesa o vice-prefeito eleito e legalmente diplomado, o senhor Luiz Carlos Landiva. Convido para ocupar o lugar à mesa principal o representante do ex-prefeito municipal, senhor Adalberto Fassina. Nesse momento, passo a palavra ao presidente da sessão solene. Sobre a proteção de Deus, eu declaro aberta os trabalhos da sessão solene de instalação da 17ª legislatura e posse dos vereadores, prefeito e vice-prefeito, no pleito de 2 de outubro de 2016. Convido a todos para que, em posição de respeito, acompanhem, pelo Coral Municipal de Aguaí, a execução do hino nacional e do hino do município de Aguaí. Filhos deste só das mães, sonhos e dos campos tem mais flores. Nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada e idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno seja símbolo. Olá, marão que os dedos estrelado. Edito verde dono dessa plana, paz no futuro e glória no passado. Nas terras a justiça clama forte, verás que o filho teu não faz a luta. E demitente agora contra a morte, terra plana. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol e as mães, gentil, pátria amada, Brasil. Convido o vereador eleito, o senhor Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, para secretariar a presente sessão. Senhor Prefeito José Alexandre Araújo, Senhor Vice-Prefeito Luiz Carlos Landiva, o qual eu cumprimento a mesa principal. Nobre vereador, meu companheiro, Igor Porte, em seu nome cumprimento os demais vereadores. Autoridades destacadas no protocolo, população aguaiana, familiares, amigos. Primeiramente, agradeço a Deus pela vida e pela oportunidade de estar aqui representando o nosso povo, o povo de Aguaí. Agradeço meus pais pelos ensinamentos, formação de meu caráter, pelo alicerce que foi construída a nossa família em cima de uma rocha. Esta família maravilhosa que temos. Agradeço meus irmãos, cunhados, sobrinhos, sogro, sogra. Agradeço a minha amada esposa Carla, companheira de todas as horas, mãe de meus filhos, Luiz Felipe e José, um presente de Deus que recebemos neste ano. Todos os lugares que eles passam só nos trazem alegria. Agradeço a todos meus amigos e aos 810 eleitores que confiaram seu voto em mim. Agradeço o povo que todos esses dias, durante a eleição, pós-eleição, me deram força. Gostaria de agradecer muita gente, inclusive umas que não estão presentes mais entre nós. Ficaria o dia inteiro. Mas em especial, nem sei se ela está presente aqui. Gostaria de agradecer a minha primeira professora, Valéria Timmer, juntamente com o Cornélio. Também gostaria de agradecer o meu companheiro, que está lá do céu nos vendo nesse momento, companheiro de Lions, Walter Aguiar. Que através dele entrei no Lions Club há 10 anos atrás. Agradecer meus companheiros de Lions, minhas domadoras, que não poderia deixar de mencionar nesse momento, que fez parte da formação, Lions Club fez parte da minha formação na minha oratória. Aguaí, 1º de janeiro de 2017. A revolução do bem começou. Damos início à 17ª legislatura da Câmara Municipal de Aguaí. Há 4 anos atrás era para eu estar aqui. Infelizmente, a vontade do povo não prevaleceu. Mas existe uma lei e ela tem que ser cumprida. Pelo coeficiente eleitoral eu não pude ser eleito. Mas tudo na vida tem sua hora. E a minha hora e a nossa hora chegou. É em 2017, a partir de hoje, dia 1º de janeiro de 2017. Estou ingressando junto com meus colegas, com os nobres vereadores, numa situação muito complicada. A classe política brasileira, quase que na sua totalidade, está desacreditada pelo povo. E também não há por menos. É mensalão, é sanguessuga, é petrolão. Aqui mesmo em Aguaí, a cada ciclo de 4 anos, nós vemos pessoas saindo pobre entrando pobre na prefeitura e saindo rico. Então nós não somos exemplo para ninguém hoje devido a isso daí. Mas vamos trabalhar com honra, afinco, dedicação, para poder reinventar a história política, pelo menos em nossa cidade, pelo menos de nossos políticos. Nos últimos dias de campanha, andava eu pela cidade junto com meus colegas, os nossos candidatos, que eu esqueci de enumerar no protocolo inicial, que foram muito importantes na nossa campanha, todos os nossos candidatos a vereador da nossa campanha. Saindo pelas ruas, andando pelo comércio, a gente conseguia ver nos olhos das pessoas, o brilho nos olhos das pessoas, a vontade que junto conosco eles tinham de fazer algo aí diferente, de mudar. O que eu via nos olhos dessas pessoas, que foi demonstrado aqui hoje, assim que o nosso prefeito subiu à plateia, o que eu via? Eu via esperança. Esperança, palavra do latim, spes, cujo significado é confiança em algo positivo que possa acontecer. Isso tinha nos olhos das pessoas. E nós conseguimos levar a mensagem para eles. Como diz o grande filósofo Mário Sérgio Cortella, esperança do verbo esperançar e não do verbo esperar. A do verbo esperar não é esperança, é espera. Eu espero que alguém aí chegar ou que alguém vai fazer algo para mim, que alguém vai trazer pronto para mim. Essa não é a esperança. A esperança do verbo esperançar é a confiança que algo positivo possa acontecer. Isso nós conseguimos levar para a campanha e o povo recebeu muito bem. Então a esperança do verbo esperançar. Eu tenho esperança do verbo esperançar. Seguido também do verbo acreditar. Dar crédito ao que uma pessoa fala ou o que ela propõe a executar. Eu acreditei e continuo a acreditar. Quero passar aqui para todos, para os meus nobres companheiros, vereadores, uma mensagem da Bíblia. Na verdade, são duas mensagens. Uma para os meus nobres vereadores, prefeito e vice, secretários também. Timóteo 6, 9 a 12. Os que querem ficar ricos caem em tentação, em armadilhas e em muitos desejos descontrolados e nocivos, que levam os homens a mergulharem na ruína e na destruição. Pois o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Algumas pessoas, por cobiçarem o dinheiro, desviaram-se da fé e se atormentaram com muitos sofrimentos. Você pode, porém, homem de Deus, fuja de tudo isso e busque a justiça, piedade, a fé, o amor, a perseverança e a mansidão. Combata o bom combate da fé. Tome posse da vida eterna, para a qual você foi chamado e fez boa confissão, na presença de muitas testemunhas. E também tenho mais uma mensagem bíblica. Timóteo 2, de 1 a 4. Isso eu peço a todos aguaiano, a toda a população, a toda a família aguaiana. Antes de tudo, recomendo que se façam súplicas, orações, intercessões e ações de graças em favor de todas as pessoas, pelos governantes e por todos os que exercem autoridade, para que tenhamos uma vida tranquila e pacífica, com toda a piedade e dignidade. Isto é bom e agradável diante de Deus, nosso Salvador, o qual deseja todas as pessoas sejam salvas e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Peço a todos vocês que no momento de uma oração elevem nossos nomes, os nomes de nossos vereadores, nosso prefeito e vice, e rezem por nós, para Deus nos dar sabedoria, paciência, honestidade e, acima de tudo, o que a gente vê muito em falta, amor ao próximo. E seja bem-vinda à 17ª legislatura de Aguaí. Muito obrigado. Conforme a legislação vigente, todos os senhores vereadores eleitos já fizeram a entrega das declarações de bens e dos diplomas fornecidas pela Justiça Eleitoral? Convido os vereadores eleitos para, em pé e com o braço direito estendido, prestarem um compromisso regimental. Prometo desempenhar fielmente o meu mandato, promovendo o bem geral do município dentro das normas constitucionais. Assim prometo. Solicito ao senhor secretário para proceder à leitura do termo de posse dos vereadores. Bom dia a todos e a todas. Termo de instalação da 17ª legislatura de 2017 a 2020 e posse dos vereadores eleitos em 2 de outubro de 2016. Ao primeiro dia do mês de janeiro de 2017, nessa cidade de Aguaí, estado de São Paulo, na sede da Câmara Municipal de Aguaí, localizada a Avenida Olinda Silveira, Cruz Braga, número 235, Parque Interlagos, em sessão solene de instalação da 17ª legislatura de 2017 a 2020, com a presença do vereador Luiz Gonzaga dos Santos, que assumiu a presidência por ter sido o vereador mais votado, e do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, que secretariou os trabalhos. Compareceram para prestar compromisso e tomar posse os seguintes vereadores eleitos e legalmente diplomados: Benedito Donizete Martins da Silva, portador da cédula de identidade número 15.213.127, dígito 9, São Paulo, CPF 024.409.488/88, brasileiro, divorciado, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Professora Maria Vilma Simões Neves, número 259, Jardim Aeroporto. Carlos José dos Santos, portador da cédula de identidade número 26.694.494, dígito 2, São Paulo, CPF número 180.746.808, dígito 94, brasileiro, solteiro, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Edson de Souza, número 61, Vista da Colina. Celso Augusto Castelo de Moraes, portador da cédula de identidade número 26, 402, 528, dígito 3, São Paulo. CPF número 250, 013, 528, dígito 43, brasileiro, casado, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Alexandrino de Alencar, número 405, apartamento 21, bloco B, Jardim Center City. Edilson Ricardo Ferreira Guinã, portador da cédula de identidade do RG número 23.934, 408, dígito 0. Retificando, Edilson Ricardo Ferreira Guinã. RG 23.934, 708, dígito 0. São Paulo, CPF número 201, 822, 888, dígito 97. Brasileiro, solteiro, residente domiciliado nessa cidade, na rua 13 de Maio, número 958, Parque Miguelito. Edmundo Marte Gonzalez Júnior, portador da cédula de identidade, número 27.045, 804, dígito 9, São Paulo. CPF número 248, 012, 298, 08. Brasileiro, casado, residente domiciliado nessa cidade, na rua Capitão Silva Borges, número 1075, apartamento 3, centro. Igor Porte, portador da cédula de identidade de número 32, 772, 841, dígito 3, São Paulo, CPF número 259, 586, 188, dígito 30, brasileiro, casado, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Comissário Joaquim Rodrigues de Freitas, número 190, Monte Líbano. José Lázaro Pereira de Oliveira, portador da cédula de identidade número 4, 203, 544, São Paulo. CPF número 966, 177, 138, dígito 4, brasileiro, casado, residente domiciliado nesta cidade, na rua Eduardo Pereira Rangel, número 335, Jardim Primavera. Ruan Landiva Espogino, portador da cédula de identidade número 45019, 740, dígito 2. São Paulo, CPF número 383, 225, 068, dígito 99. Brasileiro, solteiro, residente domiciliado nessa cidade, na rua Santos Dumont, número 86, Vila Braga. Luiz Antônio Milanês, portador da cédula de identidade, de RG número 4456, 095, São Paulo. CPF número 187, 378, 628, 04. Brasileiro, casado, residente domiciliado nessa cidade, na rua General Osório, número 407, Parque Carlota Reden. Luiz Gonzaga dos Santos, portador da cédula de identidade número 27, 696, 788, dígito 4, de São Paulo. CPF número 270, 051, 728, dígito 84. Brasileiro, casado, residente domiciliado nessa cidade, na rua Dom Pedro II, número 924, Vila São José. Odair Costa da Silva, portador da cédula de identidade RG número 9244312, São Paulo. CPF número 723.482.678, dígito 53. Brasileiro, casado, residente domiciliado nessa cidade, na rua Pompílio Osório Valim, número 10, Vila Réder. Paulo César Gandolfi Ienon, portador da cédula de identidade de número 11.564.022 de São Paulo. CPF número 045.647.958.99. Brasileiro, casado, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Candinho Rocha, número 353, Vila Nova Aparecida. Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, portador da cédula de identidade número 20493-368 de São Paulo, CPF 137.629.048.04. Brasileiro, casado, residente domiciliado nessa cidade, na rua Osório Barbosa, 106, Jardim Center City. Após as formalidades regimentais, expressaram-se, inclusive o presidente e o secretário, a afirmação solene de bem desempenhar o mandato no qual são investidos nesse momento, prestando em voz alta o seguinte compromisso: prometo desempenhar fielmente o meu mandato, promovendo o bem geral do município, dentro das normas constitucionais. A seguir, o senhor presidente declarou os empossados no cargo de vereadores do município de Aguaí. Para constar, foi lavrado o presente termo, que depois de lido em sessão solene, vai ser assinado pelo presidente, pelo secretário e pelos vereadores. Câmara Municipal de Aguaí, 1º de janeiro de 2017. Convido o vereador senhor Carlos José dos Santos para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador senhor Celso Augusto Castelo de Moraes para assinar seu termo de posse. Convido o vereador senhor Edilson Ricardo Ferreira Guinã para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador senhor Edmundo Marte Gonzalez Júnior para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador Igor Porte para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador senhor José Lázaro Pereira de Oliveira para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador senhor Ruan Landiva Espogino para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador, senhor Benedito Donizete Martins da Silva, para assinar seu termo de posse. Convido o vereador, senhor Luiz Antônio Milanês, para assinar seu termo de posse. Convido o vereador, senhor Odair Costa da Silva, para assinar o seu termo de posse. Convido o vereador, senhor Paulo César Gandolfi Ienon, para assinar seu termo de posse. Declaro empossados os nobres vereadores aqui presentes, para o exercício de seus mandatos legalmente conferidos. Benedito. Benedito Donizete Martins da Silva, Carlos José dos Santos, Celso Augusto Castelo de Moraes, Edilson Ricardo Ferreira Guinã, Edmundo Marte Gonzalez Júnior, Igor Porte, José Lázaro Pereira de Oliveira, Ruan Landiva Espogino, Luiz Antônio Milanês, Odair Costa da Silva, Paulo César Gandolfi Ienon, Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e eu, Luiz Gonzaga dos Santos. Conforme preceitua a legislação vigente, o senhor prefeito eleito também fez a entrega de sua declaração de bens e do diploma legalmente conferido pela Justiça Eleitoral. Convido o senhor José Alexandre Pereira de Araújo, prefeito eleito, para ficar em pé e prestar o compromisso regimental. Promete exercer com dedicação e lealdade o cargo de prefeito, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município? Prometo. Convido o senhor Luiz Carlos Landiva, vice-prefeito eleito, para em pé prestar o seu compromisso regimental. Promete exercer com dedicação e lealdade o cargo de vice-prefeito, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município? Solicito ao secretário para proceder à leitura do termo de posse do prefeito eleito. Termo de posse do prefeito eleito em 2 de outubro de 2016, para a legislatura de 2017 a 2020. Ao primeiro dia do mês de janeiro de 2017, nessa cidade de Aguaí, estado de São Paulo, na sede da Câmara Municipal de Aguaí, localizada na Avenida Olinda Silveira Cruz Braga, número 235, Parque Interlagos, em sessão solene de posse dos vereadores, prefeito e vice-prefeito eleitos no pleito de 2 de outubro de 2016, para a 17ª legislatura, com a presença do vereador Luiz Gonzaga dos Santos, que assumiu a presidência por ter sido o vereador mais votado, e do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, que secretariou os trabalhos, e dos senhores vereadores Benedito Donizete Martins da Silva, Carlos José dos Santos, Celso Augusto Castelo de Moraes, Edilson Ricardo Ferreira Guinã, Edmundo Marte Gonzalez Júnior, Igor Porte, José Lázaro Pereira de Oliveira, Ruan Landiva Espogino, Luiz Antônio Milanês, Odair Costa da Silva, Paulo César Gandolfi Ienon. Compareceu o senhor José Alexandre Pereira de Araújo, prefeito eleito e legalmente diplomado, para prestar compromisso e tomar posse do cargo de prefeito municipal, portador da cédula de identidade número 21.586.420, dígito 7 de São Paulo, CPF número 102.435.868, dígito 25, brasileiro, casado, residente, domiciliado nessa cidade, na rua Major Jacinto Elias, número 377, Vila Braga. Após as formalidades regimentais, fez a afirmação solene de bem servir o cargo no qual é investido nesse momento, prestando em voz alta o seguinte compromisso: prometo exercer com dedicação e lealdade o cargo de prefeito, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município. A seguir, o presidente da Câmara declarou legalmente empossado o prefeito do município de Aguaí, o cidadão José Alexandre Pereira de Araújo. Para constar, foi lavrado o presente termo que, depois de lido em sessão solene, vai assinado pelo prefeito empossado, pelo presidente, pelo secretário e pelos vereadores presentes. Câmara Municipal de Aguaí, 1º de janeiro de 2017. Solicito que o senhor prefeito eleito assine o termo de posse. Solicito ao secretário para proceder à leitura do termo de posse do vice-prefeito eleito. Termo de posse do vice-prefeito eleito em 2 de outubro de 2016 para a legislatura de 2017 a 2020. Ao primeiro dia do mês de janeiro de 2017, nessa cidade de Aguaí, estado de São Paulo, na sede da Câmara Municipal de Aguaí, localizada na Avenida Olinda Silveira Cruz Braga, número 235, Parque Interlagos. Em sessão solene de posse dos vereadores, prefeito e vice-prefeito eleitos, no pleito de 2 de outubro de 2016, para a 17ª legislatura, com a presença do vereador Luiz Gonzaga dos Santos, que assumiu a presidência por ter sido o vereador mais votado, e do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, que secretariou os trabalhos, e dos senhores vereadores Benedito Donizete Martins da Silva, Carlos José dos Santos, Celso Augusto Castelo de Moraes, Edilson Ricardo Ferreira Guinã, Edmundo Marte Gonzalez Júnior, Igor Porte, José Lázaro Pereira de Oliveira, Ruan Landiva Espogino, Luiz Antônio Milanês, Odair Costa da Silva, Paulo César Gandolfi Ienon. Compareceu o senhor Luiz Carlos Landiva, vice-prefeito eleito e legalmente diplomado, para prestar compromisso e tomar posse do cargo de vice-prefeito municipal, portador da cédula de identidade número 10.389.568, CPF número 723, 447, 768, dígito 34, brasileiro casado, residente e domiciliado nessa cidade, na rua Washington Luiz, número 794, Vila Bom Gosto. Após as formalidades regimentais, fez a afirmação solene de bem servir o cargo no qual é investido nesse momento, prestando em voz alta o seguinte compromisso: prometo exercer com dedicação e lealdade o cargo de vice-prefeito, respeitando a lei e promovendo o bem geral do município. A seguir, o presidente da Câmara declarou legalmente empossado o vice-prefeito do município de Aguaí, o cidadão Luiz Carlos Landiva. Para constar, foi lavrado o presente termo que, depois de lido em sessão solene, vai assinado pelo vice-prefeito empossado, pelo presidente, pelo secretário e pelos vereadores presentes. Câmara Municipal de Aguaí, 1º de janeiro de 2017. Solicito que o senhor vice-prefeito eleito assine o termo de posse. Declaro empossados os senhores José Alexandre Pereira de Araújo e Luiz Carlos Landiva, nos cargos de prefeito e vice-prefeito municipal, respectivamente, para o exercício de seus mandatos legalmente conferidos. Solicito agora aos representantes dos partidos que façam seu discurso. Convido o senhor Luiz Antônio Milanês, representando o PSDB, para que faça o seu discurso, no máximo de 10 minutos. No máximo. Ah, não esquece. Não assusta não, que vai ser mais um pouquinho, 20. Né? Queria, antes de iniciar o meu discurso, agradecer vocês aqui presentes, porque o calor está demais, né? Está dando para ouvir bem aí? Tá, né? Agradecer vocês todos aqui e principalmente a minha família, aos meus amigos que me ajudaram nas eleições, que estão aqui presentes. O João Boquinha, o Gasolina, né, o famoso Gasolina, né? E as demais pessoas que trabalharam para mim, os meus filhos, né? Porque sem eles seria impossível mesmo, mesmo eu sendo prefeito 2 vezes e vereador a 4ª legislatura que eu faço aqui no município de Aguaí, seria difícil de se eleger, porque eu sou vovô da Câmara Municipal. Com 72 anos de idade, eu sou vovô lá dentro. Mas ainda Deus quis que eu viesse para que eu ajudasse na administração do Ney Landiva. Senhor presidente da 17ª Sessão Legislativa, Luiz Gonzaga dos Santos. Senhor presidente do PSDB de Aguaí, Tony Galhardo. Senhores presidentes dos partidos que estiveram coligados conosco nesta eleição municipal, senhor presidente do Instituto Teotônio Vilela e ex-prefeito municipal de Aguaí, meu amigo José Maria Bortolucci Lobo, saúdo também todas as autoridades civis, militares, eclesiásticas, aqui presentes, os nobres edis eleitos e os reeleitos, que irão compor a 17ª legislatura de Aguaí. Eu queria fazer uma menção honrosa e gostaria, né, que o Coral Municipal de Aguaí, né, na pessoa do Adilson, não estou vendo ele aqui, o Adilson, né, é o nosso maestro, eu queria parabenizá-los, não só por esse motivo de hoje, né, porque é uma lei minha, de 2010, e depois do hino nacional, cante o nosso hino, o hino de Aguaí, que é a coisa mais linda no mundo, e que agora vocês prestem atenção que eu vou falar desse hino aqui. E não foi plágio não, viu, Hernani? Eu queria também, nesse momento, né, parabenizar o Jornal Imparcial, a Gazeta, que são os dois jornais da nossa cidade. E se tiver algum aí que eu não sei, clandestino, né, Hernani? E eu queria agradecer, principalmente a Deus, certo? Nesse momento que nós estamos vivendo, nesse instante que nós estamos vivendo aqui em Aguaí. Porque todos sabem a situação do nosso país. E nós aqui em Aguaí estamos também numa penúria. Meus senhores, minhas senhoras, jovens e todos aqui presentes, bem como vocês que nos assistem pela internet. Meu amigo Nê, meu amigo Landiva, chegou a hora. Você se lembra do dia 10 de abril, quando este vereador, em sua fala, disse que nessa data iríamos iniciar a caminhada nos trilhos certos. Esse dia chegou, né, e Landiva. Foram reuniões, palestras, estudos, uma equipe dedicada, empenhada, contratempos e dificuldades, mas você não desanimou e deu no que todos nós torcíamos e esperávamos. Agora você, Nê, juntamente com Landiva, toda a coligação e esse povo maravilhoso levarão o plano de trabalho que há mais de 2 anos foi feito para a tentativa de concretude. Está ventando. Nê, agora começa, Hernandes. Agora começa. Nê, você lembra que falávamos do hino de Aguaí no dia 10 de abril, lá na Câmara Municipal? Eu vou por estrofe, eu vou pela primeira linha. Aguaí, linda flor dos meus sonhos. Segunda estrofe. Como tu não existe outro igual. Terceiro, junto a ti quero estar. Quarto, e a saudade ficou, Aguaí. Aguaí, meu amor. E, de novo, um dia encontrar. E no sexto, a saudade no meu peito matar. Meu amigo Nê, esse hino de Aguaí, escrito por João Martucci, deixou saudades para todos nós. Mas você, com sua equipe de trabalho, e nós, na Câmara Municipal, com 13 vereadores se ajudando, e ainda com o apoio dos funcionários municipais e da Câmara Municipal, tenho certeza que Aguaí vai virar de novo em suas mãos a linda flor dos nossos sonhos, com mais escolas técnicas, mais cursos profissionalizantes, mais saúde, hospital municipal que a população inteira quer, mais habitação, mais emprego e renda, mais indústrias, e voltará a ser. Como tu não existe outro igual. Sabe por quê? Porque Aguaí merece mais. E Deus sabe o que faz e o que fez. Amém? Que 2017 seja o ano mais feliz para todas as famílias de Aguaí. Muito obrigado. Convido o senhor Igor Porte para que faça seu discurso, representando o PSD. Pessoal, toda a honra e toda a glória é dada ao nosso Senhor Jesus Cristo. Excelentíssimo senhor presidente e companheiro de Lions, companheiro Luizão, mais conhecido popularmente, excelentíssimo senhor prefeito eleito, Alexandre Araújo. Excelentíssimo senhor vice-prefeito eleito, e já empossado também, senhor Landiva, e as demais autoridades e o pessoal que compõe a mesa. Aos nobres, senhores vereadores, autoridades, a minha família, e aqui se encontra o meu pai, o meu irmão, a minha querida esposa que eu tanto amo, a minha filha, meu filho Luiz. Em especial, aqui se encontra também meus irmãos de farda, sangue azul, os guardas civis municipais. Pois bem, amigos, a política é a única forma de trazer mudanças substanciais em nossa sociedade. Aguaí precisa de políticos que deem total atenção às demandas requisitadas pelo povo e que tenham verdadeiro compromisso com essa sociedade. Hoje é um dia muito importante para nós, para nossos familiares e para a nossa população de Aguaí. Pretendo trabalhar bastante pelo desenvolvimento do nosso município, através das políticas públicas, consequentemente melhorando a qualidade de vida de todos os cidadãos. Usarei meu mandato para somar com os trabalhos que serão realizados pelos meus nobres pares e tentarei melhorar junto a eles a qualidade das ações públicas e dedicar-me por Aguaí, que é o meu grande objetivo. Não irei me distanciar dos princípios éticos, irei trabalhar sempre pelo bem-estar de todo o povo de minha terra, a qual me acolheu há 14 anos atrás. Continuarei sendo a mesma pessoa que todos conhecem, simples e companheiro, e com muita honra saberei representar neste parlamento o meu partido PSD e a população do meu município. A minha posição nesse parlamento será de harmonia entre os colegas vereadores. Haverá espaço na minha tribuna o apoio ao executivo, pois somos da mesma coligação e acredito na competência do prefeito eleito e seu vice, mas também saberei falar não. Que venham as divergências ideológicas, ou desde que seja algo constante e sério. Que venham as divergências ideológicas ou programáticas, pois elas serão bem-vindas. Que surjam as críticas, mas que sejam justas e que se defenda a independência de poderes. No meu pensamento, quem manda não é o prefeito, nem são os vereadores, mas sim o povo, que tem que aparecer e brilhar. Não são as pessoas, mas suas ideias. E, finalmente, quem ocupa o melhor espaço não são os nomes, mas a competência de suas atitudes. Como vereador, espero que esta casa cumpra com suas obrigações, com transparência e, definitivamente, se levante contra os mesquinhos privilégios que sempre atravessaram essa cidade. Tenho convicção que não haverá espaço no futuro para quem se omitir ou ficar contra a vontade popular. Faço votos que esta casa seja de fato o pulsar de ideias e a caixa de ressonância necessária da vontade do povo de Aguaí, para que esse município possa ser mais progressista, minimizando as desigualdades sociais que atingem as pessoas mais humildes deste município. Excelências, vamos juntos desenvolver o espírito de otimismo e orgulho e a credibilidade à nossa gente. Estamos iniciando o ano político. Vamos à luta por nossa amada e tão sofrida Aguaí. Nós somos os senhores do nosso próprio destino. Façamos por merecer a honrosa confiança que esse povo guerreiro nos concedeu. Juntos somos mais fortes. Nem um passo daremos atrás. Deus está no controle de tudo. Que Deus ilumine a todos nós, aguaianos. Muito obrigado. Convido o senhor Odair Costa da Silva, representante do PSC, para que faça seu discurso. Bom dia a todos e a todas. Agradeço em primeiro lugar a Deus e Nossa Senhora Aparecida por estar nesse lugar aqui hoje. E agradeço as coligações também, sou do PSC, todos sabem. Agradeço o PSL, agradeço meus parceiros que estão ali sentados, que concorreu à eleição junto aonde eu fui eleito. Agradeço minhas filhas que estão ali, que me apoiaram muito, minha família, meus irmãos. E agradeço o povo que confiou em mim. Pretendo, eu acho que todos já sabem, que me conhece. Quero ser muito honesto, que sou, e vou fazer meu trabalho, respeitar a população. Sou representante do povo, vou trabalhar na Câmara Municipal para o que for preciso, apoiar o prefeito. Não, nas coisas, o prefeito tem, acho que é muito capazes. O Landiva, pessoa muito honesta, pessoas que falam pouco e fazem mais. Eu acho que é o que nós precisamos sair. Eu também sou de falar pouco, mas pretendo fazer muito, se Deus quiser. E agradeço a todos, e não tem muito o que falar, não. O importante é fazer mais e falar menos. Agradeço a todos e agradeço a minha família. Obrigado. E um feliz ano novo a todos. Obrigado. Convido o senhor Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, representante do PTB, para que faça seu discurso. Excelentíssimo senhor prefeito municipal José Alexandre Pereira de Araújo, autoridades presentes, minha família, senhoras e senhores, bom dia a todos. A partir de hoje, marchamos junto nessa nova missão, a missão que cada um de vocês aguaianos que depositaram nas urnas no dia 2 de outubro de 2016, a descermos sua voz e seu defensor nos interesses da coletividade. Mas queria eu agora, nesse momento tão especial da minha vida, pedir permissão a cada um de vocês para poder fazer votos de agradecimentos. Quero agradecer primeiramente a Deus, que é quem controla todas as coisas e nada acontece sem a sua permissão. Quero começar agradecendo a toda a minha família pelo apoio total que me deram para a conquista desse sonho. Vocês foram os pilares dessa caminhada, foram minha fortaleza. Queria agradecer também a todos os meus amigos que juntaram-se a mim nessa caminhada, sempre com palavras de apoio e carinho. A todos os cabos eleitorais que foram os baluartes dessa campanha, foram minha voz e minha presença nos momentos que não podia estar, onde levaram meu nome aos quatro cantos dessa cidade. Vocês não tenham dúvidas a importância que cada um de vocês foram e serão nesse novo projeto. Queria agradecer de modo muito especial a todos os que votaram em mim e também os que não votaram, mas que torceram e desejaram meu sucesso. Porque essa vitória não é minha, não é sua. Essa vitória é nossa. São de todos vocês, pois sem vocês seria um céu sem estrelas, um mar sem ondas. Pois foram vocês que acreditaram e confiaram em mim e me deram 519 votos, me fazendo assim o segundo vereador mais votado dessa eleição. Quero dizer a todos que honrarei cada voto, zelarei pela confiança que cada um de vocês depositaram em mim. Farei um mandato em favor do povo, sempre com minhas convicções e pensamentos, com seriedade e compromisso, com maturidade política, para entender cada problema e buscar a solução. Estarei dando apoio total ao prefeito Alexandre, sempre em busca dos interesses da população. Não fecharei os olhos para o bem da coletividade e acredito que o prefeito Alexandre honrará a votação expressiva que lhe foi dada pela população aguaiana. Nessa nova missão a qual o povo me confiou, quero dizer a cada um dos meus colegas vereadores que vim aqui para somar, para compartilhar com vocês na busca do progresso e do desenvolvimento dessa terra. Quero que na Câmara Municipal não exista diferenças ou oposição, mas vereadores comprometidos com o interesse do povo, pois foi para isso que fomos eleitos, para defender os interesses da população. Buscarei sempre junto com cada um de vocês uma solução para os problemas existentes, não tenha dúvida disso. Jamais fecharei os olhos ou deixarei de defender os interesses do povo. Vamos lutar, prefeito Alexandre, para termos um governo transparente, sempre com maturidade política, dignidade e lealdade. E estarei sempre à disposição para discutirmos e chegarmos juntos ao consenso nas matérias de interesse da população. E tenho certeza de que não teremos dificuldades, porque tenho a certeza que estamos todos com o mesmo ideal, com o mesmo objetivo. Quero aqui fazer um agradecimento especial ao prefeito Sebastião Dias, que deixa a prefeitura, sendo representado hoje pelo seu vice-prefeito, doutor Adalberto Fassina. Mesmo com problemas de saúde que teve no decorrer desse mandato e ao longo dos seus 94 anos de idade, Tião permaneceu trabalhando até o último dia do mandato e nos entrega uma prefeitura com as contas pagas, com o salário dos servidores rigorosamente em dia. Situação essa muito diferente do restante do nosso país. Por fim, ao povo aguaiano quero deixar o meu abraço e o meu agradecimento e dizer que as portas do meu gabinete na Câmara Municipal estarão sempre abertas para vocês. Mais uma vez, meu muito obrigado a Deus por esse momento. E meu pedido a Ele é que Ele possa abrir o nosso coração e nos cobrir com o seu amor e paz. Que nesse ano novo que se inicia, a gente consiga um mundo mais justo e com igualdade social, onde não exista preconceitos, onde cada um tenha o seu valor, pois todos nós somos capazes e somos importantes naquilo que fazemos. Não existe ninguém nem maior e nem menor que ninguém, porque os que se acham grandes são pequenos de espírito, e os que se acham pequenos são grandes de espírito. Um forte abraço fraterno a todos vocês. Muito obrigado, Aguaí. Solicito agora que o senhor representante do ex-prefeito municipal, o senhor Adalberto Fassina, que faça seu discurso. Senhor Luiz Gonzaga dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Aguaí, senhor José Alexandre Pereira de Araújo, prefeito empossado, Senhor Luiz Carlos Landiva, vice-prefeito, também empossado. Secretário da mesa, vereador Serginho. Senhores vereadores aqui presentes, aos quais antecipadamente eu os cumprimento pela eleição em que vocês foram vitoriosos e desejo que na Câmara Municipal impere o objetivo de só ajudar a nossa cidade e que haja um ambiente de respeito e consideração mútuas. Cabe a mim, nesta importante solenidade, e na qual eu tenho a honra de participar, formalizar a entrega de alguns documentos ao prefeito eleito, representando, logicamente, o nosso prefeito Sebastião Dias. Eu tenho aqui, senhor prefeito, neste envelope, as chaves da prefeitura. Espero que sejam as chaves do céu também. Tenho também um pendrive com todo o patrimônio atualizado de nossa prefeitura. E tenho também aqui, neste envelope, talvez o documento mais importante, que é o boletim de caixa, que significa o dinheiro depositado nas contas da prefeitura no dia 30 de dezembro de 2016. É uma surpresa para mim também, uma surpresa boa para todos e principalmente para o nosso prefeito. Vocês sabem, como falou o vereador Serginho, as contas da prefeitura inerentes ao ano de 2016, ou seja, as contas vencidas estão todas pagas. E o que é mais importante, vai ficar um saldo para o nosso prefeito trilhar os primeiros degraus da sua escalada, um saldo de R$ 7.042. Bem, nós temos que dizer que este fato não é um fato que cai do céu, não é um fato por um acaso. Este procedimento que deixou Aguaí numa situação financeira saudável em comparação com a maioria dos municípios brasileiros, é fruto de um trabalho. Não cai do céu. Isto aí é devido a uma administração responsável que fez questão de deixar as contas em dia. Isso, meus amigos, mas o que ressaltou o vereador Serginho, do nosso ex-prefeito, que mesmo com os entraves advindos da idade e de problemas de saúde, fez questão de honrar o seu compromisso como prefeito até o último dia do seu mandato. Eu não posso deixar de expressar nesse momento, com toda a permissão do nosso prefeito eleito, o meu sentimento de consideração e respeito a este homem que hoje deixa a Prefeitura de Avaí. Vereador Ney, desculpa, o vereador foi, o prefeito Ney foi meu vereador. Há 4 anos atrás, aliás, há 20 anos atrás, tomava posse. Foi um vereador da oposição, mas talvez o vereador que mais ajudou a administração. Ele bem sabe os caminhos que nós trilhamos para conseguir o prédio do Fórum. O Ney me ajudou muito. Depois também ele abriu as portas para mim do CDHU para a implantação do Complexo Habitacional Benedito Donizete Júnior. O Ney ficava nas sessões segunda-feira, terça-feira cedo rumava para São Paulo, mas ele deixava aqui em Aguaí o seu coração, deixava a sua vontade, e são preceitos que não são medidos pela distância. Lá em São Paulo, o prefeito Ney fez o que se chama o estágio probatório, no qual ele foi premiado com uma nota máxima, aprendeu muito, e por isso que eu posso dizer que ele veio altamente qualificado para dirigir a nossa cidade nos próximos 4 anos. Não posso dizer, prefeito Ney, que você seja o bom filho que a casa torna, porque aquele bíblico lá parece que aprontou. E este menino aqui, que eu tomo a liberdade de chamar menino, ele é o filho que, mesmo longe, voltou, mas sempre proporcionou alegria e satisfação para seu pai que está no céu e para sua mãe Rosinha que está aqui presente. Prefeito Ney, você deve saber que Aguaí nunca elegeu um prefeito com tantos votos. Nunca teve um prefeito eleito que teve tantos colaboradores na Câmara Municipal. Então, você, né, além de todo esse respaldo, você tem a confiança e a esperança de praticamente toda a população de Avaí. O que se vê hoje nas ruas é aquele ambiente de expectativa, de esperança na próxima legislatura que hoje começa. E isto, logicamente, aumenta a sua responsabilidade perante a cidade que você tanto ama. A gente sabe que a população clama e pede por segurança, por casas populares, por água, por geração de empregos, mas a esse conjunto de pedidos se sobrepõe, na voz popular, o pedido de um novo hospital para a nossa cidade. Nós sabemos que é uma missão muito difícil. Não vou dizer impossível, mas muito difícil. E nós acreditamos, prefeito Ney, que você já colocou no seu programa de trabalho como prioridade número 1, se não conseguir um hospital na sua plenitude de pronunciamento, mas pelo menos tudo que você possa fazer para amenizar o sofrimento de nossos pacientes. Hoje, ninguém tem o direito de nascer em Aguaí. É lamentável, mas tanto eu como toda a população de Aguaí, aqueles que votaram e não votaram em você, prefeito, estão ansiosos, estão sequiosos pelos seus trabalhos. Por isso que, para encerrar, eu quero dizer que você tem tudo para dar certo. Tem um ótimo vice-prefeito, tem uma ótima Câmara, tem um secretariado eminentemente técnico, que vai te ajudar muito, e você tem o apoio da população. Mas, acima de tudo, prefeito, você tem a vontade de Deus. Seus passos, eu tenho certeza, são iluminados para que você chegue daqui 4 anos e seja considerado como um dos melhores prefeitos que a nossa cidade já teve. Parabéns, Ney, pela sua vitória e que Deus ilumine os seus passos. Muito obrigado. O senhor prefeito fará seu discurso posteriormente. Agora eu tenho mais 10 minutos para falar. Agora a pressão já diminuiu, então eu vou ficar à vontade aqui. Alexandre falou que vai falar amanhã na Câmara lá. O prefeito vai ter só 5 minutos para falar. Eu só vou dar mais algumas palavras aqui. Vou encerrar a primeira parte da reunião e logo depois a gente vai abrir uma nova sessão para a eleição da mesa diretora e também o nosso prefeito eleito, o José Alexandre Araújo, fará algumas assinaturas de alguns termos aqui e assim falará o seu discurso. Eu disse na primeira parte da minha fala, em algum momento eu falei meus vereadores. Não tem meus vereadores, são nossos vereadores. Os vereadores da cidade de Aguaí. Nós faremos a diferença. 17ª legislatura. Nós, como pessoa, adolescentes, não vemos a hora de completar os 18 anos para tirar a carta. E na Câmara, vai ser mais ou menos assim. Começamos a 17ª legislatura e daqui 4 anos, em 2020, entregaremos a Câmara para a 18ª legislatura. A nossa legislatura atingirá a maioridade. Vamos, com muita força, dedicação, trabalho e fé, entregar uma Câmara na maioridade, da maneira que Aguaí merece. São 13 vereadores. Cada um tem seu estilo, cada um tem o local seu de trabalho, cada um teve seus eleitores, trabalhou da maneira certa e chegaram aqui e foram eleitos. Cada um tem o seu brio. Não deixamos as nossas diferenças atrapalhar a nossa administração, a essa administração que está se iniciando, por causa de picuinhas. Vamos ser todos homens, todos adultos, trabalhar sempre para o bem comum que é por isso que nós fomos eleitos. A política no papel é a coisa mais linda, mas não é isso que nós vemos. Unirmos forças, trabalharmos dia a dia, com dedicação, tudo será diferente. Peço o empenho de cada vereador e peço o apoio da população. Vocês vão nos comandar. Sem mais, faltou só uma palavra, né, Edinho? E para finalizar, vai ser só uma vez que eu vou falar. Agradeço a todos mais uma vez, minha família, minha esposa, meus eleitores e meus amigos. Nada mais havendo a ser tratado, agradeço a presença de todos, lembrando que vai ter mais uma parte da sessão. E sob proteção de Deus, dou por encerrados a presente sessão solene e peço a todos os vereadores e presentes que permaneçam, pois logo após daremos início à sessão especial da eleição da mesa diretora. Muito obrigado, um feliz 2017 a todos.